Vovó não quer casca de coco no terreiro, pra não lembrar o tempo do cativeiro, pra não lembrar... Macumba! E estamos de volta. No episódio de hoje nós vamos... O que essa planta faz mesmo? Ok. Como eu estava dizendo, no episódio de hoje nós vamos fazer o nível 44. Ok. Peraí, o quê? Ah, tá. A única planta que eu tenho pra controlar o gramado é a abóbora. A melancia. Tá bom. Já que é assim. É bom que ela seja boa, então. Ah, não parece que esse nível vai ser muito difícil. Só temos 2 bandeiras para lidar com. Então... Agora, o que significa isso aqui? Ah, é que eu não posso plantar nada aqui. Entendi. Tá bom. Não é o fim do mundo. Ainda não. Então tá bom. Ok. Por enquanto, apenas tranquilidades. Eu gostaria de ter mais geradores de sol. Como essa planta tem uma distância curta, pelo visto, e ela fica melhor conforme os zumbis se aproximam. Vamos plantar na frente dessa vez. Dessa vez nós vamos fazer girassóis na frente. Perdão, girassóis atrás e as plantas que atacam na frente. Tá bom. Ok. Ela grita. Eu não sei se eu gostei dessa planta. Já tem um tempo de recarga elevado. Não sei. Tô começando a... Não, tudo bem. Vai dar certo. Vai dar certo. Ah, e você? O que eu faço com você? Bem, eu torço pra que... Não, não deu certo. Ah, não. Deu certo sim. Mais ou menos.
Depende da sua definição de certo. Ok. Acho que eu errei aqui. Será que isso funciona? Essa é uma planta muito esquisita. Em que situações você usa isso? Vou tentar adiar o inevitável lá em cima. Eu não gostei dessa planta. Tenho que ser sincero. Não gostei. Eu só não entendi como que é pra você usar isso. Talvez tenha sido um problema em mim, não no jogo. Mas eu não sei. Não me parece boa. Ele diz assim, quanto mais próximos estiverem os zumbis, mais dano a planta dá. Mas o dano que ela dá, ainda assim, é pouco. Então, não sei, cara. A impressão que eu tenho é que isso aqui é algo parecido com um repolho boxeador, só que nerfado. E nerfado por muito. E por que esses zumbis estão sujos? É por causa do balde? Era um balde de tinta? Aí a tinta acabou caindo em cima deles? Eu não sei. Acabou derramando neles. Vai saber. Pode ser isso. Porque os zumbis de balde, cabeça de balde, são os únicos que tem essa sujeira neles. Deve ser isso. Eu acho que eu estou começando a entender como é que é pra você usar essa planta. É pra você tirar as barreiras. Você não quer proteger essas plantas. Você quer plantar um monte disso aqui. E só... depender do fato delas... prenderem os zumbis por alguns segundos. É uma forma perigosa de se jogar. Mas... aparentemente funciona. Ainda assim, eu não gostei dessa planta. Confesso.
Confesso, não vou continuar usando isso aqui, nunca. Assim, ela é útil, mas em situações... nas quais você não quer chegar de maneira alguma. Porque ela só é útil quando os zumbis estão no limiar de começar a devorar essas plantas. Sabe? Elas só são úteis em situações onde você não quer chegar. Mas tá bom. Em situações em que você não quer chegar nunca. Mas tudo bem, tudo bem. Vamos pro próximo nível. Ok, bem, pelo menos agora nós podemos selecionar nossas plantas. Ok. Nós podemos comprar alguma coisa? Eu estou tentando juntar dinheiro para comprar um slot a mais. Né? Eu sinto muito, elas só andam sendo muito úteis. As nós ervilhas. Eu sinto que esse nível será uma dor de cabeça. Será que isso aqui funciona? Vejamos. Eu não sei por que eu decidi plantar atrás. Tá bom, pode funcionar. Ok. Tentar fazer uma jardinagem mais agradável aos olhos. Se possível, né? Agora nós acumulamos sol. Ok, a primeira bandeira ainda está longe. Então, por enquanto, tudo bem. Lá vamos nós. Lá vamos nós. Ah, não dá. Eu sempre esqueço disso.
É, já tá ficando ridículo. Ai, e com vocês, o que eu faço? Torço pra morrerem rápido, né? Além disso, não tem muito o que fazer. É, eles passam. Tá, perdemos um cortador de grama. Infelizmente. Ah. Eu acho que já... eu acho que nós podemos recomeçar isso aqui. Não vai dar certo. Assim, se eu for insistente, ainda dá pra recuperar. Quer dizer, olha isso. Não, não dá. Não dá pra recuperar, não. E começou. Não dá. Ok, vamos recomeçar isso aqui. Infelizmente, eu não acho que Triple Ervilha vai nos servir de muita coisa nessa fase. É uma pena. A não ser que nós façamos isso. Parece ser melhor. Ok. Ok, o plano é simples. Vamos fazer essa fileira, essa coluna aqui de narcisos. Essa aqui que dispara triple ervilhas quando possível. E na frente as nozes. É simples. É fácil? Muito provavelmente não. Mas talvez seja possível. Talvez. Eu fiz exatamente o contrário. Ok, invertemos a ordem, mas isso altera só um pouquinho os resultados, né? Só um pouquinho. Ok, lá vamos nós de novo.
Ok. Vamos com calma. Não podemos ficar... impacientes. Se possível, evitar, né? Eu acredito em você, Triple Ervilha. Ok, eu fiz bem em acreditar em você. Tá difícil. A vida tá difícil. E o Narciso não faz nada com o balão. Que é triste. Muito triste. Mas tudo bem. Ai, ai. Lá vamos nós. Ah, ok, isso poderia ter sido pior. E não é o que eu descreveria como algo bom, mas ajuda de certa forma, não me prejudica muito. Ah, perfeito, agora não, agora isso me prejudica muito. Se ao menos eu tivesse uma cereja agora. Ok, eu desisto. Não tem como usar a Triple Ervilha. Eu tentei várias vezes. Não é ruim, ela foi bufada. Mas não dá. Simplesmente existem muitos zumbis que conseguem counterar a Triple Ervilha. No caso existe um, que é o zumbi o necromante, na verdade. E assim, não tem muito o que fazer quanto a isso. Seria engraçado. É possível. É uma seleção possível. Porque ela ignora as covas. Pode funcionar. Bem, aproveitando. Vamos ver. Será que isso aqui funciona? Não sei. Não é... Será que isso aí... Eu não acho que seja a meta, né? Mas tudo bem.
nós podemos acumular gelogumelos, não é? Porque eles não disparam imediatamente. Ok. Parece um plano. Parece com algo que se parece um plano. Ok. E a minha batata mina? Para onde ela vai? Aqui talvez. Opa. Ah. Claro. Ah, não acredito. Isso é inacreditavelmente frustrante. Ah. Ah, meu Deus. Ok, a nossa defesa já desandou completamente. Perfeito. Tá, tudo bem, vai dar certo. Essa é uma defesa muito ruim pra água. Nas fileiras de grama, ela até consegue segurar com algum sofrimento. Mas na água não funciona. Ok. Infelizmente esses balões continuam se movendo, apesar de estarem congelados. Isso é frustrante. Tá, de novo vamos ter que recomeçar. Tudo bem. Em vez disso, vamos com isso. O grande problema de usar o gasogumelo de dia é o fato de que você precisa trazer um feijão não, um café. Eu só tenho 6 espaços. Não tem como. Eu não acho que isso aqui vai funcionar. Vamos tentar mais uma vez, né? Mas dessa forma aqui. Parece ser melhor do que a outra.
Ok. Lá vamos nós. Ah, e agora tem um problema. Como que eu vou me livrar desses sugadores de sol? Eu acho que eu só não vou me livrar, né? É a resposta. Bem, eu só tenho que ficar esperto, então. Eu acho que essa girassol estava prestes a dar um sol, né? Ok, fazer o quê? Não acredito nisso. Ah, cara. Tristeza. Pensei que iria dar tempo, mas não deu. Tá, eu não acho que isso aqui funciona também. Ah, eles até conseguem acertar. Tá, eu vou ter que perder, eu acho que 3 cortadores de grama. Eu não vejo o que mais eu posso fazer. É, parece que é o caso. Tá bom. Eu acho que ainda... Tinha que ser... Tá bom. Eu acho que ainda dá pra sobreviver. Eu não sei. Eu não acho que dá pra segurar isso aqui. Eu realmente não acho. Não dá. Não dá. Tá, vamos tentar de novo. Ok, continuando. Tá, isso não vai funcionar. Não vai. Simplesmente não vai funcionar. Nós precisamos de outro plano. Talvez isso funcione.
Fica a dúvida, como que eu vou defender a piscina? Muito bem. Vamos, você quer ativar a minha mina? Ok. Aliás, errei. Vamos lá. Plantei a planta errada, tudo bem. Isso aqui tá ficando feio, né? Mas tudo bem, vai dar certo. Nós temos um campo minado ao norte e ao sul nós temos algo que se parece com uma defesa. Ok. Ok, agora lá vamos nós. Momento da verdade.
Ah, não acredito. Ah, nossa defesa tá segurando. Aos trancos e barrancos, mas tá segurando. Ok, nós vencemos, porque em último caso nós podemos apenas sacrificar todos os nossos cortadores de grama. Não acho que será necessário, mas é o que nós podemos fazer caso seja. Não sei, na verdade. Ok. Ah, isso não adiantou de nada. Tudo bem. Mas por que plantar uma cova vai remover uma planta que flutua do chão? Ela não tá no chão. Enfim, deu certo. Eu tô começando a perceber que a Anabulhadora é uma planta muito boa. Pelo menos muito melhor que a sua competição. Enfim, é isso por hoje. E até a próxima. Esses níveis estão ficando difíceis. Até a próxima.